A Receita Federal iniciou mais uma operação de insuficiência de declaração do Imposto sobre a Renda das Pessoas Jurídicas e da Contribuição Social sobre o lucro líquido do ano calendário 2018. O que quer dizer tudo isso? A empresa que possui inconsistências é notificada pela Receita Federal, né, tem até 31 de dezembro para regularizar a situação. A reportagem vai contar isso aqui. Pode balançar. Na região de Governador Valadares, cerca de 100 empresas vão ter que fazer as adequações. Segundo a estimativa da Receita Federal, somadas, as inconsistências ultrapassam o valor de 6 milhões de reais. As inconsistências notificadas pela Receita Federal são referentes à declaração do Imposto de Renda e Contribuição Social do ano de 2018 das empresas de médio porte. As pessoas jurídicas são comunicadas por correspondências ou quando acessam o ambiente virtual do fisco. É um grupo específico de empresas que recebeu essa comunicação, essa carta, alertando para essas empresas que a Receita detectou diferenças, inconsistências entre os valores que essas empresas declararam do seu imposto de renda e da contribuição social, que são dois tributos federais, e aqueles valores que a Receita Federal detectou cruzando, fazendo o trabalho de auditoria manual, usando as informações que o fisco tem no seu banco de dados. As empresas têm até o dia 31 de dezembro para regularizar as pendências junto à Receita Federal. Para quem optar pela regularização antes do prazo, a multa é de no máximo 20%. Agora, quem deixar para 2022, os encargos podem ultrapassar os 200%. E se ela fizer o pagamento, né, aceitando essa autorregularização que a Receita está propondo para ela, até 31 de dezembro, ela vai pagar de multa apenas no máximo 20%. Mas se ela não fizer essa autorregularização, depois do dia 31 de dezembro, a Receita vai fazer o que nós chamamos de procedimento de ofício. A Receita vai, então, fazer o auto de infração. Aí a multa, ao invés de 20%, pode chegar até a 225%. Em relação à restituição do imposto de renda, a boa notícia vai para os contribuintes pessoa física. O valor residual será creditado em conta na próxima sexta-feira, dia 29. Na região de Governador Valadares, 2.578 contribuintes vão receber a restituição, o que vai injetar mais de 2,5 milhões de reais na economia. E os cidadãos que entregaram a declaração até o final de maio, esse ano o prazo foi até 31 de maio, né? Eles receberam isso em lotes, né? O primeiro lote foi em junho, julho, agosto, setembro, e agora o lote de outubro, é o lote residual. A Receita reduziu o número de lotes para pagar o maior número de restituições possível dentro de cada mês, e esse aí é o lote residual, as pessoas que ficaram por último. Então, quem informou lá, certamente informou o banco, a sua conta, vai ser creditado em sua conta o valor de restituição. Como você falou, mais de 2 milhões vai ser injetado aí na economia da região, que é um valor muito significativo.